meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer 5 enfeites de cabelo super rápidos, práticos e baratos. Quer ver como? Então dá o joinha aqui embaixo do vídeo se você ainda não deu e vamos nessa! Pegue o tecido que você quiser, com a estampa que você quiser e corte um retângulo. Quanto maior o retângulo, maior o seu lacinho. O meu ficou desse tamanho. Você vai virar ele do avesso e vai dobrar da parte mais longa até o centro e vai passar cola quente bem na beiradinha. E aí o outro lado você vai levar até o centro também e vai grudar um no outro. Isso vai fazer com que o teu laço fique fofinho. Da parte mais longa você leva até o meio e faz a mesma coisa também. Cola quente o outro lado e une os dois. Ah, não esquece de fechar o buraquinho, acabamentos são importantes. E também não queime o dedo. Agora você vai franzir o seu lacinho e vai passar cola quente para ele ficar no formato que você já quer. Pegue uma tira do mesmo tecido ou de outro tecido, passe em um canto cola quente, leve até o meio para tirar essa borda toda desfiada aí e faz a mesma coisa do outro lado. Agora você vai colocar uma bolinha de cola quente e vai começar a grudar. A bolinha de cola quente você vai colocar na parte de trás do teu lacinho. Pegue uma presilha, qualquer uma, pode ser um grampo de cabelo também. E faça bem assim, coloque o grampo e depois coloque o tecido por cima. Aperte bem, tire o excesso, passe mais cola quente e pronto! Faça uma tira de tecido com a largura de mais ou menos um palmo e meio. E corte no comprimento da sua cabeça mais um espacinho para você virar e mais um espacinho para você dobrar. Vai ficar desse tamanho. A minha deu 72 centímetros. Agora você vai passar cola de tecido. Isso mesmo. Mas deixe um espacinho no meio. Você vai passar só numa beiradinha do lado que você vai usar a sua bandana. Então o lado que você vai dobrar vai ser o do avesso. Presta atenção nisso. Espere secar bem. E aí você vai desvirar. Ah, e não esquece de cortar na diagonal a pontinha para ficar aquele acabamento. Desvire tudinho com cuidado, bem com calma, e pegue um arame. Esses arames molinhos você compra no materiais de construção. E você vai virar a pontinha para não ficar te machucando depois. Bem assim. E vai colocar lá dentro da sua bandana. Tcharam! Não esquece de fechar o buraquinho que ficou, hein? Você vai precisar de 5 a 6 buquezinhos de flores artificiais. Essas daí eu comprei no 99 e paguei R$2,50, então fica bem baratinho. Tem buquê que as flores já vêm com araminho dentro, então é bem firminho. Mas as que não vêm, você vai ter que fazer gambiarra igual eu. Ó, a minha é bem molenga. Então você vai arrancar essa haste, vai cortar, e nesse buraquinho que ficou, você vai colocar cola quente. E vai colocar um araminho dentro. Tem que fazer isso assim em todas as flores. Agora com o mesmo arame você vai pegar, já vai tirar com ele mesmo a medida da sua cabeça, o formato que você quer que fique, e vai prender um no outro. Então deixa esse espacinho para poder enroscar uma ponta na outra. Aperte bem os cantinhos para não ficar nenhuma pontinha para cima e não te machucar. Em volta desse arame, você vai colocar uma gota de cola quente e vai enrolar uma fitinha. Pode ser a fitinha que você quiser, eu recomendo que ela seja meio grossinha. Não use a fita de cetim, fita de seda, porque ela não vai te dar o conforto que você precisa. Depois que você enrolou tudo, prenda o final com cola quente também. Pegue as suas florzinhas, posicione onde você quer e com a mão mesmo você enrola em volta do seu cabinho. Mas não se esqueça de apertar bem com o alicate para não te machucar depois. De vez em quando, com uma gotinha de cola quente, cole umas folhinhas daqueles seus buquês. Isso vai ficar lindo! Faça isso em toda a sua coroa. Mas deixe um espacinho lá no final para você colocar o seu lacinho. Um lação, na verdade, porque eu peguei do mais grosso que tinha da fita de cetim naquela loja. Você pode escolher a cor que você quiser, mas eu quis esse salmãozinho aí porque eu achei que fica muito delicado. Faça um lacinho igual você faz nó de cadarço, não sei. É bem simples, mas dê um acabamento e deixa ele bem bonito. Falando em acabamento, não deixe de dar acabamento nas pontas também. Eu cortei assim, mas você pode colocar na diagonal. Olha que lindo que fica. Pegue um arquinho simples e um cordãozinho de renda. Eu tô usando 30 centímetros ou meio metro, eu não tenho certeza. Mas pegue meio metro só para garantir. Lá no início, na parte de dentro, você vai colocar uma bolinha de cola quente
e vai enrolar em todo o seu arquinho, a bolinha só no início. E no final, é claro, para grudar no finalzinho. Agora pegue aqueles botões da sua avó, das suas roupas antigas, de várias cores, de várias formatos, de vários tamanhos, e vai colando um por um com cola quente. Não tem regra, use a sua imaginação. Você pode colocar um em cima do outro, um do lado do outro, para dentro, para trás. Vai colando e vai espalhando do jeito que você quiser. O meu ficou assim, olha que bonitinho. Pegue uma tira de algum tecido, de preferência que não desfie. Eu tô usando esse aqui amarelinho. A largura do tecido vai depender do tamanho da flor que você quer que fique. E depois, com a tesoura, vai cortando MZMs. Você já vai entender. É tipo bolinhas, bolinhas, bolinhas. Tipo assim. Não sei explicar melhor. Agora, com uma agulha, se você é kids, pede ajuda da sua mamãe. Você vai costurando em zigue-zague. Até o final. E depois você vai unir tudo, puxar bem o fio e deixar tudo bem franzido. Lembre-se de costurar lá no finalzinho, senão ele vai deixar de ser franzido daqui a pouquinho. Então, faça isso para ficar bem firminho. Depois que você fez isso, você vai unir um canto ao outro para formar sua florzinha. E também vai costurar um lado ao outro para ficar bem unido. Agora você vai pegar um botão, olha esse botão divo que eu encontrei, você encontra em qualquer casa de armarinho. E eu vou grudar botões como se gruda botões, não preciso falar muito sobre isso, né? Atrás da flor você vai colar o seu lacinho, pode ser da cor que você quiser, com cola quente. E você vai pegar um círculo de tecido mais grosso que você tiver, vai passar bastante cola quente e vai colar em cima. Porque vai ser ele que vai dar sustentação pro seu lacinho não se desmanchar, não cair nem nada. E aí, gostou? Então dá um joinha, se inscreve no canal, compartilha com as amigas e tchau! Até rimou!